Paulo, né? Porque a gente sabe que tem um comportamento do ar, redor. Aí eu dei um passo aí, viu? Ele passa. Aqui é o voo do Felipe, o cauteloso. Aí, Felipe, tranquilo aí? Em high definition. Não se sabe se o oprimido é do dedo ou se é do sistema. Beleza, seu Alberto. Então,